calcinha do caralho. preta. A gente se parece com Barões da Pisadinha. Por quê? Porque, já viu os Barões da Pô, Pisadinha? nem parece, não. Parece. Só no peso, A gente, meu, eu acho. só no peso. É porque só pra falar que parece pra eles verem e falar, olha, vamos lá. Cara, o Calcinha Preta é uma banda que eu cresci... eu juro por Deus, é minha banda favorita. De verdade, minha banda favorita, assim, na vida. E eu tive a oportunidade de apresentar agora uma live que eles fizeram durante a pandemia. Caralho. E eu imito o cantor do Calcinha Preta, o Daniel Diarro, tá ligado? O baixinho que usa um óculos desse tamanho. Tô ligado. Ele usa um óculos pra cantar, dá pra ele cantar e dá pra ele soldar um portão de ferro. Um óculos desse tamanho. Gravou um DVD no interior de Pernambuco, 35 graus e ele de sobretudo de couro. Eu não sei como ele consegue. Caralho. E aí eu imitei ele na frente dele, velho. Foi assim, tipo, zerei a vida, tá ligado? Vocês conhecem aquela música? Paulinha, me diz o que é que eu faço. Paulinha, te amo, amor. Diz. Caralho, perfeito. Caralho, Às vezes- se não fosse comediante, era cantor. Às vezes eu tô triste, eu peço pra ele cantar pra mim. E ele canta pra caramba. E, velho, é porque eu me apaixonei pelo Calcinha Preta, porque quando eu era pivete, eu fazia cursinho de inglês. E eu comecei a escutar as músicas em inglês das músicas do Calcinha Preta. Porque o Calcinha Preta faz versão de músicas em inglês. Ah, sim. Essa que eu cantei agora mesmo é da Mariah Carey, aquela Can't Live, Aham. Living in the Dark. Tem até um meme de uns chineses cantando num reality show. Aí ele fala, Chun-Li! Esse eu não manjo. É um vídeo famosão esse aí. Véi, e eu Viral. fui, tipo, me apaixonando, porque eu falei, caralho, eu já gostava dessa música, agora que você quer uma versão de uma música em inglês, e tem várias, U2, Scorpions, tem uma música do Scorpions que é Here I am, when you send me an angel, tá ligado? E o Calcinha Preta fez Sem ninguém, por favor, compreenda, sem ninguém numa ilha só. Caralho. Várias. Caralho, tem, que foda. tem uma que é do Kansas. Que é When I close my eyes, remember the moment's gone. Aí eles fizeram Amor demais, lembra dos momentos que te amei demais. Essa eu Véi, conheço, você já ouviu pra caralho também. Uma porrada. Tem Ah, do o forró, Angra. forró. Não a música original, o forró já também. Não, a original também, mas É, o a original forró- nunca ouviu. Tem uma do Angra. Sério? Do Angra. Bleeding Heart. Bleeding Heart. Como é mesmo? Bleeding Heart? Eu só sei em português. You turn it to pieces my heart. Aí a versão do Calcinha Preta é Me fere, me risca de amor, me foge, não me alimenta. Bem sabes que já me conquistou, agora estou sofrendo. Caralho! Meu irmão, na moral, ele é pica. Ele é pica. Eu tô falando. Aí, pior que a voz do cara é poderosa. Doideira, mano. É maneiro. beleza. Gostei mesmo. Então um abraço pros forrozeiros aí, em breve a gente vai levar forrozeiro lá no... Isso aí, com toda certeza, com toda certeza. Ô, se liga. Aqui os paulistas chamam os caras do Nordeste de